Olha aí a Imperial. Eu quero. Aí, então vambora. 2, 1, começou! Imperial The Last Dance versus Cloud9, né? Imperial Brasil e vende Voltalha Fervini. FNXL, Professor Girafale. Vamos! Esse Fallen, esse Fer me dá uma boas lembranças, velho. Ai, Vini. Meu Deus, Axila, você tá quente, hein? E o Fênix tá indo, ó. Ele e o Fallen. Já saiu, só que já saiu. A ligação, ó. Ele acabou, a Axila pegou as duas kills e já picou a mula lá pra rua, né? Ele tá aí na porta do banheiro, velho. Vai olhando. Ali em cima, ali embaixo. Aparentemente o Fallen já girou com a C4 pro Bomb B. O Fênix foi olhar ali o que tinha, o que não tinha. Não sei se é chamando atenção pro Fallen poder voltar. No momento a gente não tá nem lá nem cá. Perfeitinha do professor, não acerta os tiros, Boltalha. O Fênix abriu o Bomb A, ó. O Fênix abriu o Bomb A. Pelo menos pra plantar. Guarda, calma, calma. Espaço, espaço pro professor poder plantar. Maravilha, vai plantar. Tá bom, tá bom. O que vier é lucro. Beleza. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Valeu, velho, valeu. Cloud9 3, Imperial 0. É o primeiro armado. 47 segundos e nada ainda aconteceu, né? Ó. Nada, não aconteceu muita coisa. Dá uma flashzinha pra rua? Ai, ah, como é que sai vivo e ainda pega essa aqui, o Shiro? Ai, como é que esse cara não foi punido agora, velho? Olha aí. Aqui acabou. Aqui acabou. Qual que é o segundo mapa? Relaxou. Vem que esse mapa aqui é pique deles, esse mapa aqui, né? Cara, o Axila tá 12-0. Ah, velho. Porra. Que isso, my man? O jeito que a gente tá sendo morto, Tigrão, eu tô abalado aqui. Tipo, tem 4 jogadores da Imperial, não matou ninguém. E o que matou, matou um. Kill, né? É o que a gente pode fazer, mano. Beleza, Fênix. Legal, legal. É o Nafani, é o Nafani. Junto com ele tem o Shiro. Você mata um, ainda tem 2. Ó, o Shiro não errou um tiro até agora. Errou o primeiro. Mas, Nafani, velho. Corta ele, corta ele. Ó, ó. Beleza! Não tem tempo. Não tem tempo. Acredito, não acredito. Mano, tá bom, valeu, velho. Valeu. Começou a botar pressão. Começou a botar pressão. A Molotov é avançada. Cara, beleza, Fênix. Calma. De novo, é a dupla de novo. Nafani e Shiro. Caio, o Fênix. Tem o Shiro no bombe, o Nafani. Agora eles estão invertidos, né? Estão invertidos. Beleza, beleza, caiu. E sabe. A gente sabe do Nafani, ó. A gente sabe do Nafani. Nafani não joga mais. Agora com o tempo. Tem que acreditar. Tem que acreditar. Olha o Boltalha onde tava, 6-0. Pode comemorar, é o primeiro ponto do Brasil, velho. Brasil. Os caras ainda não sabem o que tá rolando. Errou o tiro. Vai tendo que recuar pro banco. Ele deixa aí o bombear pra gente. Já vem smoke, molotov. Beleza, Fênix. Mentira isso, cara. Eu tô plant pé, ainda dá. Beleza. Vamos plantar 3x2. Sonha ou guarda? Guarda, Cloud9. Guarda. Ou sonha? Sonha. Ué. Vambora. Shiro, você é um GM piorado. Vai guardar. Aí. Shiro time. 6, Cloud9. Ai. Porra, primeira kill dele, velho. Primeira trocação que o Inter fez. Toma, Marreco. Porra, toma.
Foi, o Winters foi. Aquela gásinha. Ah, só as costas. Isso. Ai. Recua. Beleza! O lesão tava no cover. Tem mais um. Ele sabe. Toma, Marreco! Glocado, Hobbit! Parece que eu tô cumprimentando o Pelé, velho. É, né? Tá aí, velho. Porra. Não. Beleza, Fênix! Vamos nessa. Olha o walkzinho, sapão, que legal. Cai o Vini. Cai também o Golds. O Shiro voltou, né? Não tem a gaizinha nesse cara, velho? Não tem a gaizinha? Porra, começa a tomar um pouco de dano. Shiro, vem a Molotov devolvendo. Faltou uma gaizinha aí, velho. Até tem. Ô, Fênix. O Fer tem a gaizinha. Caiu o Shiro. Nossa, o Fer tava tão do lado, velho. Smoke. O Fênix tá aí. Rasga ele. Na verdade, quem rasgou foi o Inter. Caiu o Fênix. O Fallen tá aí, ó. 100 de HP. 1 contra 3. A arma que o Fallen tirar aqui vale muito. Vale, né? Vale mais tirar a arma do que guardar dele. Eu também acho, velho. Ó. Aí, ele vem pra cá, ele olha pra lá. Valeu. 7-4, valeu, velho. Ondo. Molotov e areia. O Boltz vem, vai cobrar. Cobra. O Hobbit. E agora? Pegou a vantagem. E agora? Antes que gire. Vem a HE. A HE tirou ali da rampa. Vem mais uma HE. A gente sabe que tem uma posição. Tá os dois brigando. A Smoke já deu legal. Caio na Fanny. Tem mais um. Calma. A gente tá mirando. O Fer tá mirando. Ele sabe. Ele não precisa nem limpar. Ele não... Olê! Beleza! Entrega. Eles estão nervosos, Tigrão. Eles estão nervosos. Eles estão nervosos. Uma coisa é não trocar. Outra coisa é errar isso daí, Tigrão. Você pegava essa kill, porra. Eu pegava. Já somos 350. Tá aí, velho Vamp. O que você pediu, você recebeu. Quer, corta ele. Beleza. Treida, suspeita. Ai. Ainda tem, ó. O Fallen tá fechando ele por ali. E tá fechado. Ó. Beleza. 3x3 tá bom aí, velho. Temos espaço no mapa. Ai. Meu coração, a gente naquela calma, né? Tem gente quase morrendo assistindo isso aqui, ó. E lá vem o Fallen, ó. E o cover, e o cover, e o cover. Não, e esse smoke? Ué. Eu não entendi esse smoke. Eu pensei que essa smoke tinha sido proposital pro cara. Pô. Shiro. Ele, porra, pregou ali, né? Shiro. O Axila ainda levou antes de morrer, 2x4, dá! Ó o Shiro! Que é isso, Shiro? Será que é um Jamie piorado mesmo, Tigrão? Confia. O problema é que o Jamie é muito bom, então o Jamie piorado ainda é bom. Tá, faz sentido. Cara, para pensar. Ah, a gente perdeu um round aqui e ali agora no final. Matar 10x5. Pensa no começo do jogo. Eu tenho certeza que teve gente que viu a gente tomando 16x0, velho. Não fui eu. O game não tá ruim. No comecinho do jogo, não tava? Ali, no quinto round, a gente matando um boneco. Cara, também foi meio pragmática. Trazer uma notícia aí, ó. Beleza. A Ence levou lá. Achei que ele ia acertar mais um andando de costas. Cai também o Fênix. O Fallen chega, cai o Fallen. É, 3 jogadores aí mortos do time da Imperial. 2 do time da Cloud9. Ainda tem Boltz, ainda tem Vini. Tá na. Boltz. Ai. Ih, que? Foi, nossa. Câmera invertida! Câmera invertida! 1x1. É Vini e é Inters. Meu Deus. Aqui não tem como não. Muito longe, velho. Vamos falar pro fundo, velho. Nossa, velho. Bom, pelo menos ele plantou rápido. Não deu tempo do Vini ir pra base TR. Achar que o cara ia plantar lá, tá ligado? Ó,
Olha daqui, olha de lá. O Vini não tem kit, você não tem kit, Vini. Você vai precisar aí. Peta W. Beleza, vamos. Só se o cara entregar aqui. O cara não vai entregar, porra. Ó, o cara não vai entregar nunca. Entrega! Chega ligeiro. Chega duro, Fênix, ó. Ai, chegou duro demais. Ele pegou pelo menos uma informação, né? Olha o Nafani. Toma, Nafani! É a bomba! Olha lá. E aí o Fallen falou, tá indo, ó. A merenda tá indo. Vai de costa. Que beleza, porra. Caralho, Fallenzão é muito god, mano. Cara. Ganhou aquela trocação. E a outra, sal, né? Mano. Liminha, aceita MP9, Liminha. Olha o Fallenzão aí, mano. Cara, é como se eu estivesse cumprimentando Pelé, velho. Tá aí. Olha. Se tirando, ó. Vem o pezinho. Nossa. Ai, atira daqui, atira de lá. Tamo pressionado. Tem que acertar. Caiu o Fallen. Isso aqui tá difícil. O Fer já vem. Derruba o dele. Ó. Inter. Ai, o Fênix tava ali um pouquinho mole. Cai também o Boltz. Guardar. A gente tem num tempo próximo, velho. Aí, puxou logo. Caramba, ele puxou a MP7, né? Puxou de 2015. Olha, mano, o Fallen. Se a MP9 tá mais foda do jogo, imagina a MP7. Que beleza, Fallen. Que beleza, Fênix. Que beleza, Fallen. Porra. Fala, bora, da arma do Fer aí, porra. Olha aí, ó. Vai lá pescar o Fallen, Chiro. Vai lá, Chiro. Você consegue. Acredita no seu sonho. Ele já acreditou no Fênix. Vem abrir. Ele abre rasgando, ó. E ele tá ali, ó. Beleza! Linda, Fallen. Caramba, Fallenzão, que bom. Caramba, mano. A vizinha tem que entender, porra. Ai. Ué, o cara deu a chance do Fallen dar outro tiro nele? Ai, que gostoso. Vamos. Que beleza. Guarda, Jamie, piorado. Você viu o cara do fundo? Ele entrou. Aí o Fallen errou. Ele voltou pra onde ele tava. Ali eu pensei. Vambora. Ó a perfeitinha. Olha a gula, Botão. Botão, calma. Ó. Beleza, Vini. Ó. Olha o Chiro. 1x. Beleza! 12-10. Vambora. Bora. Ai, Fênix, desconfia, primo! Beleza! Ele tem estrela, velho. 12-11. Confia no seu sonho, Inters, você é bom. Já não jogou muito no primeiro tempo, né? Ó, agora é hora de jogar. Toma, 12-11. Ó. Entrega! Não, puta, Vini! Você quer mais? Você joga demais, Vinão. Meu Deus, qualquer um teria recuado ali, Tigrão. É isso que ele pensou que o cara ia pensar? Ah, mano. É um pouco da escolinha Fúria, né, velho? Aí. Pra trás, nem pra pegar impulso 12-12. Na dúvida, troca tiro. Todo mundo. Família do Verdadeiro, do Fer, do Vinão também, do FLX. Ai! Meu Deus, mais um de bala perdida, velho. 3x5. Ai, veio a flash. O Fer já tá morto. Matou o primeiro, matou o segundo. Saiu tá vivo. Beleza. Smoke. Ai, o Hobbit matou quem tava dando cover pro Fer. Valeu. Tem que cobrir ele. Vem a Molotov justamente onde o Fallen tá. Ó, e aí tiram o Fallen da posição dele. O Fênix fica no meio da rua. Vem a flash. O Fallen pega uma kill mais ou menos de graça. 3x4. Tem que tomar cuidado. Dá pra trazer o round ainda, mas é difícil. O Inter já olha toda a elite aí, ó. Ai, que pecado, velho. Mas guardamos. Próximo round é armado de novo. O Fallen já sabe disso, ó. Ó lá. Guardamos. Vini dropa. Se ninguém perder a arma, o Vini dropa. Fica um 14-12. Tá de mira no sapão.
O Axila tá vindo, Boltalha. Ai, tiramos na hora. Meu Deus, pegou os dois sem arma na mão, praticamente. Cai agora o Boltalha, o Axila também vai. O Fênix tá coladinho, o Fênix mata o primeiro. Vai pra cima do Shiro. O Shiro derruba um, mas não derruba o segundo. O Vini cai, é 2x2. O professor se joga pra água, calma. Calma. Será que eles sabem do professor? Eles vão olhar o professor? Eles vão olhar... Toma! 1x1. Tá na mão. É Fer, Dona Morte versus Nafani. Ele já escutou o reload. Ele escutou o reload. Olha lá. Ele já sabe o ângulo que ele tem que fechar. Meu Deus. Vamos! É o round ideal ganhar, velho. O Vini já fez essa posição algumas vezes. Ele precisa derrubar dois aí, ó. Esses dois. Um, dois. Pode morrer, Vinão. Tá liberado. Ele não quer morrer. Ele não quer morrer. Ele vai embora. Ué, eles se olham. Eles se olham. Cadê a smoke pra apagar? Então toma. Então toma, Marreco. Toma você também. Toma você também, porra. Pra ajudar. Pode ofertar, eu não sei. Ele tá avançado lá na base, os caras já. Vini. Vini. Machuca de longe. Ó. Ai. Não, não. Calma. 4x3. Vem a Molotov. Tá queimando, mas não queimou. O Fer já tá lá nas costas, ó. Espera passar. Alguém tá tomando. É eles, é a gente. 4x3, calma, tem tempo. Já tá passando. Ó, ó. Vem pra cá, Shiro. Vem pra cá. Ai, ai. Beleza! Vambora, vambora. É agora, é agora. Já sabe. É agora. Beleza! Vamos, vamos, vai explodir isso aí, porra! É quatro vivos! Calma, não. Meu Deus. Deu tempo? Claro que deu, Gal. Vamos nessa. Vambora, meu. Vambora, porra. É map point. É map point. 4, o Hobbit com meia vida. O Fênix tá lá no fundo. Deu uma recuada boa. O Fallen tá aí. Ó, ó o Winters. Ele abre rasgando. Nossa. Meu Deus. Meu Deus, caiu o Fallen. Que isso? Ele voltou. Ele deu no meio de dois. Se ele tivesse mirando esses caras aí, tinha caído 4x3. Um pra outro. Ó, ó. Um pro Fênix. Smoke. Ó. Protege o homem, Fênix. Ó. É 3x3. C4 tá pra implantar. Ó, já falou no planto aqui. O cara tá me atirando no planto. Agora o Fênix faz a flecha, aleluia. Vai. É 15, é 15. Ai, velho. Haja coração, velho. Valeu. Mano, a gente tá falando de uma prorrogação aqui. Tá ali de olho, ó. Errou o primeiro tiro. Ele vem pra esquerda, acerta o tiro dele. Tem, ó. Vazou. Ficou 2x2. Tá chegando o backup. O Vini não tá aí, né? Com muita vida. Tá com pouco. Começa a trocar tiro. Cai o tiro. Entrega a Inters. Calma. É o Axila. Ele é perigoso. Beleza! Estão voltando pra pegar a C4 base. Caiu o Vini, olha aí, ó. A C4 é pega na base, a portinha aberta, o Hobbit tá passando. É, consegui matar ele. Ai, pegou de lado. O Hobbit pegou o Fer, tá olhando esse cara da costas. A trocação é essa, ó. Fênix e Hobbit. Será que o Fênix vai ter estrela? Tem estrela. 4x3. O Fênix podia pegar mais um ali da ligação agora, né? Ó, mais um. Ele tem que pegar o Nafani, ó. Ai, o Nafani é rápido, velho. Guardou. Valeu. Vamos ganhar esse rapazinho. Mais um. Ó, caramba, o Vini. Ó, vem a flash, o Vini sai. Pô, a gente tava girando, não tem ninguém nesse bombe aí, ó. O Vini. Caiu o Vini. Porra, tô preocupado aqui. Consegue a kill. Ai, beleza, Fallen. A C4 tá no chão. Calma. Ó, ele sabe. 2x2. Não sabia. É o Fer. Bomba tá sendo plantada. Tem um cara ainda na A, tá ligado? Ó. Impossível pro Fer, velho. Impossível. 17 a 16, a gente vai ter que fazer os três, rapaz. Esse round tá, cara, não vai ter dinheiro, velho. Dois rounds. Toma! Que isso, Fini?
parada na cara dele. Ó, ele tá vindo. Olê! Você humilhou ele. Você humilhou ele. Você humilhou ele, Vinão. Você humilhou ele, cara. Vem, alguém tem que jogar, alguém tem que jogar. Beleza. Ó, vamos devagarzinho. Meu Deus, 2x2. É Poults e é Fênix. Meu Deus. Tá plantando, tem o cover. Fênix, ele é, ó. Tá na mão dele. Bora, Boltalha. Firma essa mira e vai. Ai! A gente perdeu um 3x5, mano. E aqui. É só ele, o Shiro no bombear com a W dele, a W afiada, a W que não erra. Ó, tá aí. Ele tá no bombear falando, relaxa. Fica aí que eu fico aqui, 22 segundos, bora, a gente começa bora, a correr. Bora. Dá pra ele matar um, no, um, dois no máximo. Um, mata primeiro, ele não erra. Ele erra, ele erra, ele erra o bombear. É nosso, porra. Bomba tá plantada. Eles vão guardar. Mano, esse mapa aqui já era pra ter acabado. Calma aí, é isso aí, é o que a gente falou, mano. Dois times nivelados, dois times muito bons. Oh. Vamos pra distância, mano. É isso aí mesmo, o jogo é isso aí, velho. Vambora, velho, vambora. Aqui não tem um round passado, não tem um round que vem. Começa a entrar pelo fundo aí, ó, pelo sapão. Cai o Boltz, o Fênix devolve, 4x4, 10 segundos. Vai olhar, vem a flash, come o cara da flash, beleza, veio Fênix. De cima, a bomba tá sendo plantada, bomba plantada, matou o Nafani. Calma. Valoriza. Calma. Olê! 2x3. Beleza, toma, beleza. toma! Vamos pra outra prorrogação, porra. Eu quero mais, velho. Ai, velho. Meu amigo, agora chega. Agora eu não quero mais prorrogação. Toma! Caralho! Tá aí, ela tá lá. É atenção. Olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí, velho. Caramba, velho. Espero que tenha desconcentrado eles. Toma, encaixadinho, do jeito que você pediu, Tigrão. Ai, olha o Shiro aí, olha o Shiro. Ó, o cara tá fantasiado de lixeira ali. Ai, como não morre? 14 de HP. Valeu. 19, 18, valeu. Valeu da sua avó pra ela, velho. Vambora. Caio, Fallen. O Shiro, meu amigo, 4x5. Ainda dá, vem a Molotov no Shiro. Ele tem que recuar, ele não recua. Ele tem que recuar, ele não vai. Cai agora o Nafani, o Shiro recuou. Olha aí, ai, ai. Tem mais um ainda pro fundo. Não tem mais. 9 segundos. Ele vai sair, ele vai querer. Olha lá, olha como ele vem, olha como ele vem. Olha como ele vem. 3x3. 3x2. Ai. Ele quer ganhar o espaço, ó. Ele quer. Ai, ele falou, Fer, tô indo te buscar. E o Fer falou, pode vir. Meu Deus. Então, suspeita pra mim. O Fer, é X1, X1, X1. 2 de HP. O cara tem alguma coisa pra atacar? Ele tem uma flash. Não vai, o Fer não vai. O Fer não vai. Você sabe que você não vai, Fer. Você não vai. Que beleza! Tô na morte neles, porra! Não, e tem gente que pergunta por que vocês gostam tanto desses caras, né, velho? É inacreditável, velho. 19 Imperial, 19 Cloud9. Velho, tem que avisar, tem muita megera aí, tem muito safado que pergunta, pô, por que você gosta tanto dele? Tem que avisar que esses caras veio antes que eles, né? Avisa pra sua megera que tá brava com você assistindo isso aqui, fala, eles vieram antes que você, megera. Caiu, enfim. Você pediu um, não foi? Você pediu umzinho. Como não pegou? Como? Nossa, o tiro do Fallen que não pegou. O Hobbit matou o Vini, velho. Tá bom, valeu, tá bom. Valeu. Tá suave, umzinho. 20 a 19, vambora. 438, velho, Vamp. É novo recorde? Eu não tô entendendo. É, novo recorde, é um dia atrás do outro. É um passo de cada vez, é o que é, Gal. Ó, o Fallen já avisou. Não acertou o tiro, meu Deus, Fallen. Olha o Nafani. Opa. Isso aqui é grande, hein?
Ai. Ai. São, velho. Ó. E aí, Rush? Rush B. Cai. O primeiro, o Axila cai também. O Hobbit cai. O Inter. Entra na B, Cocô. Entra na B. Olha aí. Guardou. Mano, não, então. Agora é que tá a jogada. Ó. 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 Beleza, beleza, agora fala em, ó, toma, C4 tá aqui, que maravilha, 21 a 20. Ai, vamos. Falem, né, toma, flash, conta até 2, atira, cai na Fanny. Meu Deus. Beleza, Fallen! Tá plantando já, já tá plantando. Meu Deus, Axila. Morreu. Que isso, Fallen, 3x2, calma. Caiu o Vini, é 2x2. Boltz vem. O tiro, ele tá com... Beleza, Boltz. Ó. Ai. Ai. É você, Boltão. Beleza, porra! Meu Deus do céu. Vem Molotov, flash pra um lado, flash pro outro. Sai atirando, na Fanny leva o Fer. Caio. Ai. Beleza, Fênix. 2x2. Sem tempo, porra! É esse que você queria, Tigrão? Não é esse, porque ela só não tá entendendo qual que eu quero. Eu quero... É pelo vidro, ele olha. Beleza, Fallen! Maravilha, Fer! 5x3. Flashzinho. Os caras tá esperando o Fallen de dentro do caminhão. Ele não tá, ele já recuou pro banco. Eles estão esperando o Fer no fundo, só que tem mais um no fundo, além do Fer, ó. Beleza, Fer! Eles recuaram porque eles não têm muito dinheiro também, ó. 23 a 21. Eu quero só me dar o que você quiser, velho. Vamos, Fallen! Vamos! Você quer um? Eles estão te dando 3, Tigrão. Eles vão te dar 3, velho. Bora! 3 map point. 3 map point pro Brasil, velho. E cuidado, eles são perigosos, velho. Vamos! O Fer tá encostado no cara. O Fer tá junto com o cara. Eles estão presos junto. Caiu o Fer. Calma. 4x3, 3x3. Tá entregando 2x2, meu amigo. É uma loucura. Desceu a lista. É Vini, Fênix. Me dá um clutch, Lin. Ó, o Fênix tá olhando atrás. Ele não tá olhando atrás. Vai ser na mão dele. O tubarão linguiça. Vai plantando, ó. Beleza. Valeu. Bora, Fer. 16 segundos. Vamos guardar esse round. Meu Deus, a gente chocou. Fica vivo, Fallen. Pelo amor de Deus, fica vivo, meu man. Relaxa. Pega da pé dele. Pegou, não relaxa. Não vão entender nunca a gente, velho. Ó. Vai indo. Ele precisa. Vai indo, Vinão. Tomou o primeiro, calma, é um por um, é olho por olho aqui. A gente tá ganhando espaço no bombe. Ó. Ele foi cobrado, de baixo foi cobrado. Tá acontecendo, porra. 3x3. E essa C4 não planta? Pegaram o pezinho. Entra pelo smoke. Ele entrou, Tigrão, ele entrou. 3x3, bomba plantada, é Fallen, Boltz e Fênix, velho. Vem flash. Cai o Boltz. Perdemos. Fallen. Bora, primo. Firma essa mira. Porra, primo, vamos! É o Fallen. Ele merece esse tiro. Não vai, professor. Ele defusou. É nosso! Versus Cloud9, aqui a gente precisa vencer pra eliminar a Cloud9. Já mataram o Brecht aí, Voltalha. Meu Deus, cai o Fênix, calma, primo. Foi atirando um pouco de cada um. O Boltz tá diferente, né? Agora o Boltz voltou. Bola.
É uma pra cada mão. É bala pra caramba. Vem a Molotov nele. Não achamos o HS. Ai, cai. Tem dois zoados, tem dois zoados. Tem muito zoado. Um com quatro, um com seis. Morre. Morre, demônio. O Fallen já matou mais um e nem era o zoado. Morre mais um. Calma, 4x2. O que tá vivo tá... Beleza! É só o cara com pouca vida. Vambora, vambora. Vambora. O corpo caindo, igual. Brasil, vambora. A gente é o bem nessa história. Ó. Ai. Paramos de bater já. Guardou. Lembra da IRL que eu fui lá no Medina Burger? Lembro. Eu fui lá e trouxe uma batatinha pra ele, velho. Então ele comeu uma batatinha. Senão o bichinho já tinha desmaiado. Aí. E ó, falando sobre o Rock lembra. Calma, olha o Fallen. Encaixado. Ai. Beleza. Você tava junto. Ah, vem a Molotov, uma Molotov legal. Tá passando. O Fer vai morrer. O Fallen tá com 19 de HP, vamos ter que guardar. Aqui é drama, rapaziada. E agora nós vai ficando maluco. Tem smoke e flash kit, velho. É, ó lá. Mas é tudo tão lento, Tigrão. Aí vem uma smoke, aí vem uma flash. C4 tá explodindo, porra. Vamos! Ó lá. Espetar. Caiu o time. Beleza, voltar ele devolver. É 4x4. 4x4. A Fanny tá ali, louco pra trocar um tiro. Já ganhou do Vini. Ele é duelador. Olha ele aí, ó. 13 de HP, cara. 13 de HP, mano. E aí ele vai... E aí tem um fato. Nossa, beleza, senhora, botão. Tirou tinta, velho. Mano, esses caras atiram forte, velho. A B é deles, a C4 já tá vindo pra ser plantado, o Fênix tá ali esperando ainda. Assemelha mais ao próprio estilo deles, é esse Fallen aí, né? É, Fallen, Fer, beleza, 4x2, vamos guardar? Guarda, isso, guarda, me dá um round, velho. A gente tá precisando de round aqui, velho, me dá round. Beleza, não quer guardar, não guarda. Nossa, quase, ainda tomou. Eu tô começando, eu tô aqui pelo 7 de CT, velho. Ai, vazou o Fallen. Ó, o Fer tá colando. Vem a flash, o Fer se vira dela. Vem outra flash, o Fer ainda se vira dela. Cai agora o Boltalho. Mano, o Fer ele troca tiro demais, mas a rapaziada precisa ajudar o Fer, velho. Na Fanny ele vai querendo infernizar nessa rampa, ó. Então inferniza aqui. Beleza, Fer. Beleza, calma. Ai... 3x2, a B é dele, vem uma gaizinha no pé de quem tá plantando, tirou aí metade da HP, o Boltz tá ali esperando, já faz um pouco de barulho, tem ainda, né, o Boltalha tá com 13 de HP, o Chiro tá indo buscar ele, ó, e é capaz dele achar com outro, saiu com o primeiro, vem a Molotov, ó, a gente vai devolver a Molotov nele, você me joga, eu te jogo, caralho, ele matou ainda o Vini, beleza, vambora, Fer. Uf. Vitality, aquela vertigo de CT não tá fácil achar tanto ponto não, velho. Beleza, filho. Ó, maravilha, filho. Mano, o Shiro, ele tá quentíssimo. Molotov, tá abrindo, e é o Shiro abrindo, ó, aí ele não erra, já viu a sombra, cara, eu acho que o Shiro não viu o Fallen, mas ele... beleza, Fallen, ele matou o cara que precisava, que é o cara que dava o cover das costas, ó, beleza, Fallen, nossa, olha, maravilha, já tomou HS, maravilha, opera ele, beleza. Vamos nessa, mano. Vamos ganhar esse round. É fila, né? É fila. A galera aprendeu também a tal da cochileta, né? A banheta. Tá rolando tucheta na torneira. Tá, galera. Que isso, velho. Porra, aí. Tem que ir tudo. Bora, Fer. Dá nele. Opa. Beleza. Tá em choque, Hobbit. É cone voando pra tudo que é lado. Ah. É,
Flash. Ai, ele vai matar os dois, ele vai matar os dois. Ele vai matar. Beleza, o Boltz ainda conseguiu devolver. 2x2. Beleza, Boltz! Ó. Tá plantando. Nossa, a gente nem descobriu agora onde é que é. Tudo que ele precisa é matar um e conseguir correr. A gente não pode dar esse um pra ele. A gente tem duas smoke. A gente tem dois kit. Ó. Olha! Beleza, beleza. Pegou a informação. Ó. Já smokou. Ele tá... Ele tem uma HE. Ai, ai. Olha a frestinha. Beleza! Beleza. Vontade, ele chegou atirando. Estabilizei aqui, vamos nessa, velho, vamos nessa. Pô, eu acho que a Imperial também deu... Ó, também deu legal. Uma estabilizadinha, velho. 8 mais o pistol, vamos de na gula? Naquela é isso, culinha? Na gula. Se a gente não vai ser guloso agora, a gente vai ser guloso quando, Gal? Amanhã, se bobear? Só tem amanhã, se tiver agora. É isso aí. Então, não guardo o desafio. Vamos ser guloso hoje e amanhã, então, velho. Caralho. É, tava... Porra, ô Boltalha. Por isso que eles vêm ganhando espaço. Vem Molotov, vem Flash. O Fer tá completamente aí. Beleza, vamos, Fer! Caiu. É o Fer e é o Fallen. Só isso que você precisa saber desse round. Agora é só o Fer. Agora é o Fer. Suspeita. Ai, já não suspeitou. Valeu. 8x7, valeu, velho. Valeu, rapaziada. Valeu demais, velho. 8x7. Cara, o que esse Ralph, ó. É correria, vai ser aí. Toma! E a Dona Morte rasgando. Ó. Mafani, cai o Vini. Cara. Recuamos. O Satão começaram a ficar maluco aqui. Caramba. Nossa. Caiu, fala. Putz, caiu todas as nossas utilitárias, velho. Não podia ter tomado isso aqui. Nossa senhora, velho. Senhora. Aqui é azedou, Gal. Azedou. Vamos ser sinceros, isso aqui tá azedo, velho. Mexericou, velho. Ah. 10 Cloud9, 7 Imperial, é o 18º round. Tem aí flashzinho, o Inter está ali só olhando. Opa. Ué. Beleza, calma. Pô, os caras vieram. Ah, escapou da HE. Isso, dá uma recuadinha. O Shiro no overpass, ele errou uns tiros que ele que era proibido pra ele, né? Que tal ele errar mais um? Opa! O próximo ele não erra. Porque ele não vai nem dar. Tá aí. Calma. Cara, isso aqui tá legal. Isso aqui tá legal. É, tá legal, velho. Começo a ver. Nossa, vai encontrar o Vini? Ó. Ai. Ah, tá bom, velho. 10x8 é round a round, velho. Porra, tá aí um negócio aí. Mano, ele passou. Ele tem estrela, porra. Mano, ele vem duelando, fazendo drift, velho. Ai! 8 de life. Ele ganhou o Bomb B pra gente no momento, velho. Ó. O espaço no Bomb B, o espaço ele ganhou, ó. Atenção. Ai. Mano, aí um fica com 8, o outro tá com 40 ali. 30 segundos. É o Boltalha, é o Fallen. Ó, Fallen vem plantar. Valeu, 11x8. Valeu. Ai, velho. Bracinho, viu? Tomou a flash, mas conseguiu sair. Quase blocado. Nesse mapa inteiro, o que esses caras tá saindo? Ele já viu. Ó. Ué?
Meu Deus! Beleza, Hobbit. Beleza, velho. Ele foi no Thiago. No aberto, velho vampo. Aí. Mano, isso são forças da natureza, Tigrão. Isso é uma força da natureza, não é? Sim. Isso é esse o detalhe, velho. Que não é análise, né? Cara. Cai o Fer. Cai também o Voltalho. O Fallen devolve, é 2x2. E aí temos 38 segundos. É o Fallen, é o Fênix. O Fênix já abriu o Bomb B pro Fallen. O Fallen daqui a pouco vai poder pegar a faca e correr, ó. Pegou a faca. Corre, Fallen! Corre, Fallen! Ó. Corre mais, porra. Tá trombando nas paredes, Fallen. Vamos! Correu, correu. Aí, correu. Foi embora. 2x2 com a bomba plantada. Tempinho de plantar e suspeitar. Planta e suspeita. Ó. Já, o Fênix já tá suspeitando. Suspeita. Já tá, ó lá. Já é pra olhar as costas. Ó lá, o Fallen falou, relaxa, beleza, as costas é minha. Cravou, cravou. Ai, crava de novo. Ai, ai. Pronto. Meu Deus, não deu no pé. Ele deu no pé. É hoje. Eu só queria ver um clutch do Lincoln, velho. Vamos nessa. Vamos nessa. Hoje tem clutch do Nicolau. 22º round. O Vini tá vindo. Eu gosto. Ai, caiu o Vini. Eu ia falar justamente que eu gosto do Vini vindo abrindo. Mas não foi, velho. Tem galhar aí pra tudo que é lado, né? Galhar no Fallen, galhar no Bolts. Já cai também o Fallen. Cai também o Fer. Cai o... Aqui azedou, Gal. Era esse roundzinho aqui, velho. Mexericou, velho. Mexericou. Né? É, então, você tem que ter o controle aqui, financeiro, velho. Que aí era... Estão aqui em cima do homem. Mataram depois do tempo. Mataram. Ficou 3 de HP o Inter. Vai ter que ser na fé. Ó, vem. Pra tudo que é lado. Beleza, Fênix! O Inter devolve 2... pra ele, 3 pra ele, olha o Inter, já chegou o retake, velho, já chegou o retake, tem mais um, é 1x2, agora é só o Fer, 14 de vida, 14 de HP, olha isso, 15 a 9, caiu o Fênix, ah, os caras bateram duro, velho, lá vem o Russo, velho, Vamp, batendo mais no Rock, velho, nossa. Ele vai ver o que tá guardado pra ele, Gal. O roteiro é bonito. Olha, 16 a 9. Vamos aí, vamos aí. Valeu. Valeu, temos que apoiar agora, velho. Aquela primeira... Vem chegando alguém, ó. Pegou essa informação, o Fallen consegue a primeira kill. Caiu logo o Fallen e o Fer, caiu 2 de uma vez. O Vini vai entrando na janela. A C4 tá sendo plantada. Já ficamos numa situação difícil aqui, 3x4. Ganha espaço na jungle. O Shiro, o Boltalha vem, Molotova... O sanduíche que não tinha ninguém, infelizmente. Tá com pouquíssima vida. Caiu o Fênix, tá com pouca vida também. O Boltz, caiu o Boltz. É só o Vini 1x3. Não tem nem, não sei nem se dá pra ir, velho. Aqui é 1x0 eles. Vai ter que ter calma, velho. Vai ter que ter calma. 1x0. Isso aqui é um teste de paciência. Aqui é uma Fanny, já deu uma olhada dentro da ligação. Vem a flash, ele sai, entra e sai. Na Fanny mata o Boltalho. O cameraman não consegue trazer. O Axila com 29 já tomou, né? Tomou um negocinho aí, ó. O Fallen tá mirando embaixo em cima, acerta o de baixo, tem o de cima. Consegue aqui o Vini, consegue aqui o Fênix. Tem mais um. Fênix, 2x2. O Nafani com 15 de HP. Os dois zoados. É a W. Virou a W. Ele tá olhando esse cara das costas. A C4 é nossa, né? Ó. Ai, Nafani. Opa! Ele tá, é pulinho roubado do taco, né? Ele cravou. Crava em cima, professor. Em cima. Acredita. Beleza! Ele viu. Olha lá. Meu amigo. Beleza! Vambora, velho. Acredita, porra. Não, ó, a Dona Morte vem. Não vai deixando passar o primeiro. Aqui não tem mais retake, já tem dois juntos. Vem a Molotov, enfilera 1, 2, 3 kills já pro time da Imperial. Opa, beleza. Eles forçaram esse round.
Nossa, o beleza, Fernão. Vambora, porra. Ah, eles forçaram, mano. Não, tira gosto, velho. Ó, vazou aí. Vazou o cano, mas vazou também o Hobbit. E vai deixar ganhar no pé. Se opa, vacila. Opa, opa. Opa! Nossa, o Fallen ainda acertou o Inter, é 3x2. Caiu o Vini de um lado, cai também o Nafani. Aqui, ó, tudo pode acontecer. Vamos ver como é que vai entrar, ó. Ó, ele vai olhar, o Fallen vai olhar por ele. Opa! Ó, ele já viu. Colou o cano na cara do Boltz. Então, acabou. Beleza, Fezão. 13 de HP, velho. Meu Deus, velho. Tá rolando esse pó. Segura eles. Beleza, Fênix. Vai. Beleza, Vini. Entra na B, cocô. Beleza, Fallen. Beleza. Roubou a kill, né? O Fer roubou a kill do Boltz. 5x1. Nossa, entrou um cara já pelo mercado. Fallen. É 3x3. Passou. Beleza, Fênix! E o gigante? Ai, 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 ai. Fallen. Ah, não, Shiro. Ah. Ô, Talho, o cara tá aí dentro. 1x1. Beleza! Beleza! Vamos, batalha! Porra! Já subiu na guarita, ó, o Fallen, ó. Ai, ai. Toma! Beleza, 5x4. Opa, olha o Fer. Olha o Fer. Olha. Beleza, Fallen. Pô, isso aí é uma espada, velho. Isso aí não... Ó, tá cortando. Ai! Axila. Meu Deus, meu Deus. Matou, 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 matou. Calma. Para, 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 para. Pegou, pegou, pegou. Plantou, calma. Flash, ganha espaço. O Axila tá com 16. Vem junto, vem junto. Não deixa tirar. Ai. Acertou. Nossa, ele não sabe se é um ou é dois. Ele tá em choque. Tem pressa, Axila. Sem pressa, Axila. Sem pressa, sem pressa. Sem pressa, no seu tempo, irmão. No seu tempo, velho. Porra, nem mais, nem menos. Só jogou o que sabe, Tigrão. Calma. Aqui não tem nada acabado, não. Ó. O Fer, ele não vai olhar, né? Obviamente, por razões óbvias, ele olhou. Ele olhou, com certeza ele olhou e já é 5x1. 5x1. Está acontecendo. Morreu ninguém, galera. De novo. Beleza, Fala. Que isso? É o cameraman. Para esse round, o cameraman merece o Ace. Cara, ele merece o Ace. Ele merece o Ace. Lá vem ele pro Ace, o cameraman. Puta, perdeu o ult. 4? Não, mas meu, ele mostrou. Ele mostrou cara, todo. Desconfia. Olha lá. Era agora, Molotov. Foi na bala. Não pega. Como não pegou? Pega? Não pegou. Já viram. Já viram. Já viram todo mundo. O Boltz tá em perigo. Caiu na Fanny. Olha o Fer de onde ele vem. Era bait do bait. Caiu o Fer agora. A bomba tá sendo plantada com 6 segundos. Não vai dar pra bloquear. O plant foi. Calma, calma, Vini. Toma, Vini. Que qualidade, Fênix. Que qualidade. É 3x1. O cara tá com 10 de vida, porra. Calma. Segura. Ele é bravo. Ó. Clica na bomba. Clica na bomba. Nossa, ele... Cara, ele humilhou o Fênix, ó. Ele humilhou o Fênix. O Fênix não vai dar esse cover, vai. Vai! Vamos! Vamos! Brasil! Eu fico pensando nisso às vezes, né? Esse é o nosso fardo, né, velho Vampi? Esse é o nosso fardo. Oh, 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 opa! Oh, oh. Calma! Beleza, Fer! Calma! Calma, 3x3. 50 segundos, eles adiantaram o ritmo. Chega o Vini. Ó, ó, ai! Nossa, HS! Nossa. Beleza, 2x2. Ai. 1x2. Calma. Olha o Vini. Olha a calma do Vini. A gente tem um dinheirinho aí. A gente tem um caixa. Dá pra ir, Vini. Dá pra ir. Olha aí. Puxou pra AK. AK é legal.
Ele tá com medo desse cara da Nilba que não existe, né, velho? Valeu. 10x2. Vamos. 10x2. Vamos travar os caras nesse round. Tem gente de galhar aí, Tigrão. Tem, pô, mano. Que isso? Esse... Olha onde tá. Caralho. Fer, para aí, Fer. Pelo amor de Deus. Curiosidade matou a Dona Morte, velho. Ele tá com crédito até demais, Gal. Deixa ele. Velho. Mano, ele tá 17/6, é isso? Sim, mano. Mas ele é... Não é só isso, velho. É mais do que isso, velho. Tá. Ele é o homem do Major até o momento, velho. Tá aí. Acho que eu devia ter pedido 11, né? Só o de queijo, talvez, né? Nossa, velho. Dá tempo de corrigir. É, eu quero 11. Eu quero só de queijo. Cancelo de carne. Eu quero só o de queijo. Tá. Peço perdão. Cai o Hobbit. Guardamos. Aqui é guardamos. Mas tem ainda... Certeza que não quer o de carne, senhor? Não. É especiaria da casa. Não, é só o de queijo. É especiaria da casa. É só o de queijo, velho. Nossa senhora, tá em choque o Shiro, velho. Ó, 10x3. Continua legal? 10x5 já tá ótimo. 10x5 já tá ótimo. A gente já tá na zona do lucro já, velho. Tá aí. Tamo, pô, calma. Ó, é entrada A, padrão, por todos os lados que você imaginar desse bombe. Vai brincar. Que isso, Vini? Caiu o Boltalho, o cameraman tá com uma certa, né? Pra onde ele vai? Já cai também o Inters. Cai também o Axi. O Fini jogou demais esse round, velho. Vai sair daí, Nafani? Ou não vai sair daí? O Fallen segurou ali a queimada até onde deu. Começou a queimar demais. Eles vão guardar. Confia em mim que eles vão guardar. Senhor, a sua poção de queijo chegou. Eles vão guardar. Vamos ver. E agora eu pergunto. O velho Vamp. Que você ficou com um belo Bueno Aines, é salaminho, queijinho. Tá, o Boltz olha daqui, o Boltz olha de lá. Já passaram, caiu agora o Fênix. Vem Molotov. Beleza, meu Deus. Como esse Mirante, meu velho. Olha o Boltz, calma. Toma! É 3x2. Tem que pegar a C4 no 17. O Fer tá no tapete ainda. Meu Deus, olha onde o Fer tá. Olha onde o Fer tá. Vai jogar. Beleza! Vamos! Toma o seu frango a passarinho, velho Vamp. O problema era o pastel de carne, Tigrão. É 570k. Ai. Beleza! Mano, ganhou o pistol aqui. A gente tá legal, não tá? Plantou já tá legal, não tá? Meu Deus, meu coração tá disparando, velho. Porra, tem um cara que tá melado. É axila com 13 de HP. Porra, esse cara. Beleza, Fer! Segura! Meu amigo, segura, velho. Segura. Ai, meu coração, velho. Velho do céu. Alô, Luiz Amel, velho. Que tem de animal infartando, inclusive eu agora, velho. Ó, eles também ganharam o pistol, Tigrão. Ó, eles também ganharam o pistol. Agora que eu lembrei. Porra, eles foram 100% calvo, né? Que isso, pessoal? Mas, que isso? Essa última bala? Beleza. 14x3. Faltam um pontinho. Eu quero um pontinho, Tigrão. Eu quero só o 15, velho. Tá em choque, Nafani. 14x3. Meu amigo, velho. Mano, eu posso pedir só esse round? Ou é abusada de Deus? Eu quero só esse round. Ó, já passou o primeiro. O Inters, fotografou. Caiu o Inters, a B é nossa. Não tem ninguém na B, a B é nossa. A B é do Brasil.
O Fênix cara essa vez arrebentando, hein, mano? Cara, o Fallen tomou um pouquinho de dano da HE. Tem alguém olhando as costas? Tem alguém olhando as costas? É você, professor. Olha as costas, pro. Ô, Fer! Caralho, você tá careca aí atrás na base, Fer! Calma. E as costas? E as costas? Ninguém vai olhar essa porra das costas? Ô, professor! Fer? Meu Deus. Isso, Nafani, não olha pra nenhum lugar mesmo, não, mestre. Beleza, Nafani! Eles guardaram! Eles guardaram! Vamos! Vamos! Eles guardaram! Mais um! Mais um! E o portão tá ali, o está aberto, já vai acabar as letras! Velho! Meu amigo, velho! Vambora, velho, vambora! Mais um, Lin! Mais um! O campeão voltou! O campeão voltou! Oh, oh, ele, campeão, voltou! Você dobrou seu recorde, Gaules. Ah, o nosso, velho Vamp. Obrigado. O seu recorde, o nosso recorde. A gente consegue porque é nós, né? Não é um. Bolts. Vambora, vambora, velho. Faltam quatro ainda, né? Beleza, Fênix! Nossa, não pegou, pegou no pé, pegou no pé! Ai! 14 segundos, calma. Pra respirar, pra respirar. Tira a arma deles! Falei, Tigrão, acabou, que eles iam comemorar na hora certa, porra! Porra! Acabou, Gal! Tem imagem acabou. Aí, velho! Teve imagem aí, velho! Porra! E porra! Aí, deixa eu pegar aqui, ó. Dá uma bimbada. Olha o VT, mano! Tô com você, VT! Tá com você, garotinho! Olha o Liminha, mano. Olha. Cara, tá com professor, você, garotinho. Não, tira não, professor. Tu acabou de ganhar. Calma. Deixa eu falar uma coisa. Vou pedir permissão pra eu fazer uma pergunta pra você em inglês. Pode ser? Em inglês? É. Responda em inglês? Você que sabe. Fallen. Do you think you are the most underrated player in the history of CS? Most underrated player in CS? Nah, people appreciate me a lot. I don't think they underrate me. But I don't think I'm overrated too. I do my stuff. Ô, professor, tá pouco. A gente conseguiu quanto, Gal? Avisa ele, a maior live da história do Brasil, 710 mil pessoas. Gal, fale, a maior live da história do Brasil, em todas as plataformas, porra, 710 mil pessoas. Você tá maluco. E é pouco pra gente, é pouco pra vocês, parabéns.